Oh! Mano, não, não é possível. Nossa, nem fodendo. Nossa, nem fodendo. Meu Deus, mano. Graças a Deus o Surf cai durão quando o Trickster derruba, mano. Meu Deus, inacreditável. Oh, esse foi insano. Inacreditável. What? Expected more from you. Tem sprint? Nossa, eu tava guardando o sprint até agora, mano. Thank you.
super fim. Os sabotas. Meu Deus, Nia. Oh, travou em tudo, velho. Imaginei que eu ia fazer. Amassado, mano. Caralho. Ida. Perto o raio de muitos. Feng dormindo aqui. Milado. Nossa, esse brinco foi bonito, caralho. Dois blinks, literalmente. Nossa, amassada, velho. Blinks precisos. Ele voltou pra mim, mano. Se tratar, eu, hein? Gente, é a... mas a Nancy tá certa. Quem não tá certa é o psiquiatra que liberou ela, pô. O Enzo jogou desse jeito? Eu, hein? Que ódio. Desespero. Que doença, mano. Isso aí é doente. Cabeça no infinito, sendo que eu enganchei outro cara antes dele. Nossa. Nossa. Sabidaço, velho.
Corvo voando na jungle. Eu vi alguma coisa ali, deixa eu... É. Pezinho.